Seu dia acaba de ficar mais gostoso. Mirante Café, um ambiente aconchegante com cardápio completo para o seu happy hour. Cafés especiais, porções, panines, sobremesas e um delicioso chopp. E o melhor, uma vista espetacular. Junte os amigos e venha conhecer. Mirante Café, Rua Rafael Pileggi 62, esquina com a Avenida Santa Luzia, próximo ao novo Parque Roberto de Melo Genaro. Mirante Café. Investe em um terreno, um apartamento ou poupança. Experimente viver sempre bem informado. Agora sim. O que tá rolando hoje na cidade, hein? Experimente viver sempre bem informado. Ah, beleza. Será que meu time vai jogar hoje? Experimente viver sempre bem informado. Ah, olha só. O jogo é amanhã. Assine o Jornal A Cidade por apenas R$ 38,90 mensais e receba diariamente a melhor informação. Jornal A Cidade. Seu jornal. Sua cidade. Estamos de volta com o Aberto para Balanço. Hoje nós estamos falando de Dia das Mães, recebendo três mães maravilhosas, de lindas, fisicamente e interiormente. A minha Nara, a Érica e a Samara, queridíssimas. Bom, a minha Nara não vai ganhar, deixa eu dar só para a Érica. Estou esperando isso. Para a Érica e para a Samara. Você veio só por isso, não foi? Era só por isso. Você acha que ela ia vir aqui, ia estar aqui. Vocês vão ganhar um jantar no Pinguim Grill. Pinguim Grill é o do Shopping Santa Úrsula. Aquele é o único Pinguim Grill. Por quê? Porque lá você tem os cortes de carnes do barbacoa, que só tem naquele pinguim. Vocês vão jantar lá acompanhadas. Que desagradável. Você vai ter que ligar para Portugal, mandar seu namorado. Como é que eu faço agora, hein? Não sei. Ele vem em agosto. Posso guardar para agosto? Não, ô, Edmo, tenha dó, hein? Poxa, tá fácil. Você vai jantar lá no pinguim. Vai sair Paula em casa, porque eu vou ter que levar minhas duas filhas. Você também vai no Shopping Santa Úrsula e minha Nara. Você também vai com o Danilo no Shopping Santa Úrsula. Muito obrigada, muito obrigada. É o combinado, minha Nara, você devolve no lá no pinguim. Poxa, eu tava esperando. É só marketing. É porque no envelope dela não tem nada dentro. Sempre vejo seus convidados recebendo, eu fico imaginando, nossa, eles vão lá, que delícia. Mas por causa da Juliana, já botar no passado, um convite pro meu aniversário, que era uma feijoada lá no pinguim. Ela não organizou para nós todos aqui, Rafa, Wellington, todo mundo aqui, e ela não organizou, caducou. Então, infelizmente, qualquer coisa você vai se ter com a Juliana. Gente, se vocês conseguissem ver o rostinho da Juliana Malaguti neste momento... A culpa é dela. A culpa é dela. Olha, eu tô com o Jornal A Cidade aqui, da quarta-feira, dia 9. Eu escolhi essa matéria aqui para falar um pouco sobre... O movimento já tem 3 mil assinaturas pela Praça 7 de Setembro. Grupo entregará à Prefeitura de Ribeirão Preto, abaixo assinado, pedindo a revitalização da praça. Bom, eu só queria dizer que aos senhores políticos de todos os locais, as reivindicações da população são legítimas, desde que organizadas. Estamos tendo movimentos em Araraquara, Batatais, em Ribeirão Preto, todo mundo já tem ciência, pelo aumento de salários de vereadores, que é a lei e permite. E a população não quer. A população não quer porque ela está insatisfeita com a qualidade da política que é praticada em todas as cidades brasileiras. Não é Ribeirão, não é Araraquara, não é nada. A culpa de quem é, eu não sei, mas ninguém faz nada. Aqui nós não temos que levar culpa nenhuma. Eu trouxe essa matéria e vou começar com a Érica, porque eu fui criado na Praça 7 de Setembro. Eu morava na Rua Garibaldi, com os meus pais, e a Praça 7 de Setembro fica na Rua 7 de Setembro, por isso é a Praça 7 de Setembro, a 100 metros da minha casa, e nós íamos lá, minha mãe levava a gente, jogava bola, tinha o coreto com banda à noite, tinha a limpeza, a iluminação, a população de uma maneira geral. Hoje eu estou olhando Ribeirão Preto, e não é de hoje, para não dizer que eu estou falando dessa administração pública, até porque esse programa não é político. Sim. Já fizemos programas políticos aqui. E, no geral, já de muito tempo, as praças públicas de Ribeirão Preto estão um caos. Aonde você for, e Ribeirão Preto é privilegiado em praças públicas. Pois é. Aonde você for, tem uma praça pública que era linda.
maravilhosas, né? E aí você compara com aquelas praças ali perto do Duets, na Avenida Vladimir Meirelles, Dot Shoes, eu estou dando nomes aqui, Colégio Santa Úrsula, que são mantidas pela iniciativa privada, uma praça pela pessoal da Eurobike e a outra pelo pessoal da Abiart. Eu passo de sábado e domingo ali, o que eu vejo de mãe com filho, pai com filho, encontros de família naquelas praças, é maravilhoso. Deixa eu te falar uma coisa. Eu faço parte desse governo, né? E eu me sinto muito honrada. Eu já trabalhei com... Eu fui coordenadora de comunicação do Palocci na primeira gestão. Fui assistente da Secretaria da Cultura com o Galeno Amorim na segunda gestão do Palocci. Genial. E agora, como fui assessora de imprensa da Secretaria da Saúde nessa gestão, Darcy Vera, e agora como assistente da Adriana na Secretaria da Cultura. Assim, Ribeirão Preto é a cidade das praças. Ribeirão Preto cresceu imensamente, né? E a ocupação dessas praças é que realmente começa a preocupar. Em relação à revitalização dessas praças, esse governo está fazendo 35 academias a céu aberto nas praças públicas de Ribeirão Preto. Isso está ocorrendo nesse momento. É um momento de efervescência de uma nova ocupação desses espaços públicos. Se vocês tivessem, não sei se já tiveram a oportunidade de passar, eu me esqueci agora, eu sei que é na Avenida Patriarca, no Parque Ribeirão, numa praça que é o balão da avenida, lá em cima da Monteiro Lobato. Eu fui lá numa das reuniões do governo do bairro recentemente, eu confesso, eu fiquei de queixo caído, eu estou falando como cidadã. Aquilo era um lixo. A autoestima daquele lugar, é assim, eu realmente fiquei de queixo caído. Primeiro que está cheio de palmeira imperial, que era da Jerônimo Gonçalves, que foi replantada lá. Ela está toda revitalizada, com pista, ciclofaixa na praça, caminhos construídos para caminhada e a academia a céu aberto. Então, assim, eu acho que é uma questão de algum tempo, que isso está acontecendo em parceria com a Câmara Municipal, né? Quer dizer, a coisa está fomentando, é um momento de grande efervescência da retomada desses espaços públicos. Eu tenho uma outra visão, assim, eu acho que a Academia Céu Aberto é extremamente positivo e eu vejo isso aqui perto da... Você viu uma praça aqui da... Perto do campo do comercial não, ali, é uma... da Ribeirão. Você já viu uma aula de aeróbica ali? Aqui na final da Praça do Expedicionário. Isso, você isso. viu a aula de aeróbica lá? É. Eu passei lá outro dia e falei, não é possível. Só que por um mar de gente. Só que eu acho que, por um outro lado, primeiro, eu acho que nós temos que arrumar essas praças. Então, por exemplo, Samara, lá na frente... Mas elas são arrumadas. Antes da academia ser implantada, ela é revitalizada, tem novo paisagismo implantado nela para colocar a academia. Você sabia que lá na frente da Fortes Guimarães, a praça era um campo de futebol. Antigamente, no meu tempo, chamava Campinho do Tadeu. Fizeram uma praça maravilhosa lá. Aquela praça dá dó durante o dia e à noite nem pensar. Não, nem pode passar, além de toda escura, né? O matagal lá que sobe. Você quer uma outra praça linda na Senador César Vergueiro, quase na Avenida Portugal, para quem está descendo do lado esquerdo, para quem está subindo logo do lado direito, aquela praça lindíssima, maravilhosa. Então, mas esquece essa parte. Você já levou a Maria Júlia numa pracinha para brincar, num banco? Eu já levei ela no Curupira, no Parque Maurílio Biagi. Eu gosto muito. Eu já morei próximo também ao do Jardim Botânico. Então, eu já levei, já porque é uma delícia, né? No finalzinho de tarde ou bem cedo. Eu acho que tem que levar todas as crianças. Porque é um espaço público, os parques estão muito bonitos.
Ribeirão. Eu acho que tá muito... Aquele parque Curupira é um... Gente, Maurílio Biagi tem 5 mil pessoas por dia. É. Tá lindíssimo. Caminhando. É. Quando que alguém viu isso em Ribeirão Preto? Me responda. E a criança toma sol, que é necessário. Muito. É uma delícia. Um espírito de relacionamento. Com outras crianças. Para os pais é bom. Os pais. As apresentações da cultura que vão para lá. Agora nós vamos construir um palco definitivo no Maurílio Biagi. O João Guilherme vai na praça. Isso é muito bacana. O João Guilherme vai na praça. O João Guilherme gosta muito de andar de bicicleta nas praças. E você leva? Eu levo. Normalmente à noite, né? Porque é o horário que a gente chega. Então, à noite, a gente costuma ir nas pracinhas. Uma que eu costumo ir é essa que você falou, ali de frente, o Deuan, ali na Maurílio... Na Adolfo Bianco Molina, que é a mais sossegada, é o que você falou, tem mais famílias, é limpa, é uma praça limpa, e tem umas que não dá nem para você andar, porque até o calçamento está prejudicado para uma criança andar de bicicleta. Nós vamos chegar lá. Yanara, vamos falar um pouco hoje, você que é a mais nova e a mais moderninha, eu estou suspenso do Facebook, por 24 horas. Por justa causa. É justa causa. Vamos dizer o seguinte. Como é que educa uma criança hoje? Porque no meu tempo era fácil, né? Põe para dormir cedo, podia pegar o ônibus Cometa. Pegava o ônibus Cometa para ir qualquer lugar. Ia para aula de inglês de ônibus. Nossa. E a pé para recreativa. Todo dia jogar bola, basquete, vôlei, fazer atividade esportiva. Nadava. E relacionamento com os vizinhos era muito fácil. O mundo mudou, não é possível mais isso, né? Quer dizer, é possível ter clube, não é possível ir no clube todo dia, não é possível ficar andando, por exemplo, de ônibus urbano à noite, não é possível tantas as coisas. E ainda entra as redes sociais, né? A internet, e a TV a cabo com filme de sacanagem. Outro dia desse um amigo meu, não vou dizer quem é, naturalmente, falou que botou a TV a cabo na casa dele, ele abriu todos os pay-per-view. Ah. Ele já tinha TV a cabo, naturalmente. Ele falou, vamos tacar tudo HD, pay-per-view, etc. e tal. E esqueceram de comunicá-lo que, como telefone celular, tem uma senha padrão. Para bloquear. Chega com uma senha padrão. Às vezes é 1, 2, 3, 4, 5... Depois você altera, né? 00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 0
eu acho que só quando ela for nesse, acompanhando esse processo mesmo de crescimento, que eu vou ver como lidar com isso, como fazer para que ela também... É claro que ela vai ter que ter acesso, não vai ter como não ter. Até por conta dos outros amigos terem tudo, então ela vai ter que ter acesso. Ela vai querer ter esse acesso. Não vou poder ser radical e falar, não, simplesmente aqui não vai ter tecnologia aqui em casa. Como não? A gente trabalha com isso, né? Eu preciso disso no meu dia a dia. Claro. Como que eu vou tirar isso dela? É, até para o próprio desenvolvimento dela. Mas eu ainda não sei, assim, realmente é muito diferente. Hoje você vê, já é diferente já logo no começo, gente. Eu com 2 meses, eu não saí de casa para trabalhar com a minha mãe. Maria Júlia já saiu para trabalhar comigo com 2 meses. Sabe, com 2 meses eu não apareci em programa nenhum, minha filha já estava lá. Ela nasceu, ela já apareceu. Eu com 4 meses não tive que ir para berçário, fui criada com a minha avó. Eu fiquei no peito da minha mãe até 4 anos de idade. Que trabalho que você deu, hein? Maria Júlia, com 2 meses, já estava fora do peito porque eu não tive leite. Então, já, eu acho que ela, se você for comparar a vida dela com a minha, gente, já é completamente diferente. Vamos subir 4 anos e meio, que eu vou chegar aí você já. Vamos subir 4 anos e meio e o João Guilherme. Já quer o Facebook, como é que é? Já quer o Facebook, nossa. Porque ele vê mexer e fala, eu quero um desse. Antes era o tal do Orkut, né? Aí eu falei pra ele, não, você não vai ter, você não expliquei que teria que ter uma idade maior, mas ele mexe no computador e igual gente grande, fuça tudo ali. E os limites? Os limites é que nós colocamos o computador num lugar visível. Então, se eu tô na sala, eu tô vendo o que que ele tá mexendo lá. É mais joguinho de Ben 10, essas coisas, mas sempre aparece aqueles spam, uma coisa ou outra que ele pode clicar, como já aconteceu, e... Aparecia a coisa feia, né? Como você fala. E já teve vez dele estar lá brincando nesses joguinhos e ter do lado ele acabar clicando e ser site pornográfico. E abriu tudo de uma vez, acabou detonando o computador, porque era até um vírus. E ele, a primeira imagem ficou na cabeça dele, ele queria saber o que que era. Então é muito complicado, ainda mais moleque. Então eu procuro controlar sim, computador num lugar visível, ele tá mexendo, é a gente tá vendo. Ô Érica, a sua filha mais velha, ela é mais ou menos do advento da internet no Brasil. Ela tá com 19 anos. É mais ou menos o advento da internet do Brasil, 93, 92, 94. Quando começou uma internet mais atuante, né? Isso. Os e-mails, a gente... Começou a demissão... Uma comunicação, uma interatividade, né? Maior interatividade. Você pegou isso lá na base. E aí? Olha, então, eu sempre fui muito... Eu acho que tem um limite muito tênue, uma linha muito tênue entre a maternidade, a austeridade da paternidade, da maternidade e a amizade, né? Você ser amigo do seu filho, você ser autoridade e exercer a autoridade ao mesmo tempo de pai e de mãe. É muito tênue isso. Eu digo, para mim é muito mais ainda, eu acho, porque eu sou muito do diálogo. Né? Eu não sei exercer o castigo físico, eu tenho dificuldade em falar, fica 3 horas sentada aí, não levanta aí. Eu tenho dificuldade com essas coisas. Né? Eu não fui criada assim, eu sempre fui criada com diálogo, na conversa. E mais ainda, eu acho que eu apurei isso dentro de mim. Né? Então é mais difícil ainda manter a autoridade. É uma coisa muito complicada. Mas eu acho que eu venci. Eu acho que essa guerra, eu me considero uma vencedora nessa guerra. Porque nunca tive problemas com as minhas filhas em relação a acesso de sites indevidos, a conversas com pessoas indevidamente na internet. Tudo vem conversado, né? Minhas filhas sempre se abrem muito comigo. Eu digo o seguinte para elas. Eu não quero saber tudo. O que é da prioridade de vocês, o que é da vida de vocês, vocês não precisam trazer para a mamãe. Tá? Aquilo, agora, eu estou sempre aqui. Sempre amiga, que você... Né? Sempre que você precisar, eu estou aqui. Entendeu? Mas não é tudo que você precisa trazer para mim. Né? Eu já tive... Assim, muito engraçadinho, me desculpa, Ana Luísa, mas a mamãe vai contar isso. Ela, de eu chegar em casa, ela fala, mãe, eu preciso falar com você.
chorando, chorando, chorando. Eu preciso falar com você, mãe. Eu preciso. O que foi que aconteceu, né? Mãe, sem querer, eu abri um site pornográfico. Sem querer, eu não queria, eu entrei e eu vi coisas horríveis, né? E assim, ela podia não ter falado, né? Ela podia... Ela ficou com sentimento de culpa? Ficou. Sentimento de culpa é uma coisa ruim? É ruim. Mas não tem problema. Lá na frente a gente cuida com o psiquiatra. O importante é que agora aqui não é coisa que tem que ver. Né? Não é coisa para se ver, não é coisa para se para circular. Agora são outras obrigações. Mas eu estava... Isso para vocês três. Eu, na hora que nós chegamos aqui, eu estava falando para o Rafael, para o Rafa aqui, nosso editor, que... aliás, o Rafa, bota o site aí, ó. O e-mail, quem quiser mandar sugestão, comentário, crítica, edmo@dialogopropaganda.com.br. Ah, perdão, edmo@abertoparabalanço.com.br. edmo@abertoparabalanço.com.br. Eu estava falando sobre o negócio do Facebook e ele estava falando, poxa, mas e a novela das oito? Ou melhor, novela das nove, né? Mudou. Novela das oito do meu tempo. Novela das nove. Que tem sexo, que tem não sei o quê. Que traição, tem... traição, sacanagem. Droga. Né? Falta de ética. Não sei o que lá. Aí ele chega lá na escola, a Maria Júlia, o João Guilherme, chegam lá na escola e vocês corretamente colocam os limites naturais das coisas, vão colocando as coisas assim, colocando aos tempos e aos poucos, etc. Tal. Só que lá na escola o coleguinha está vendo. Ou a maioria dos coleguinhas estão vendo, porque hoje os pais estão alegando falta de tempo. Os pais estão alegando falta de tempo, não é presencial como era no nosso tempo com os nossos pais, a educação, né? E aí ele é uma bolinha fora d'água, porque todo mundo lá já está mostrando o pintinho para a menina dentro do banheiro, todo mundo já está lá não sei o quê, e você está dando uma educação... etc. Como é que é chegar em casa, o João Guilherme, como é que é você, a minha Nara ainda não pegou, e a trazer para você aquele problema da escola que você está tratando, trabalhando? O universo da minha filha mais nova, né, ela está com 12 anos, Ana Luísa, é o universo da pré-adolescência. Não, na verdade ela está completamente adolescente já, né? Mas assim, eu tive a sorte de ter boas filhas, também tem isso, né? Porque às vezes não adianta o diálogo, às vezes não adianta, porque a pessoa tem a índole também, né? Você tem o seu cerne, a sua personalidade, e aquilo segue com você para o resto da vida, né? Então eu tive a boa sorte de ter duas filhas muito bacanas. Não acho que é sorte, não. Acho que é qualidade, né? E competência sua. Não, tem isso também, é claro. É um conjunto, né? Eu poderia ter me esmerado muito, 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 muito e não ter tido esse resultado. Acontece, né? Acontece muito. Ô Samara, o João Guilherme traz problemas que você tenta evitar ou contornar lá da escolinha, ele traz e de repente, opa, como é que é isso, como é que não é, como é ele que é? Ele traz muito problema. É o que a minha Nara falou, a gente procura deixar sempre naquele Discovery Kids, Disney Channel, para assistir coisas próprias da idade. Mas, às vezes, até um comentário, às vezes a gente mesmo deixa a televisão ligada. No Jornal Nacional. No Jornal Nacional, ou mesmo na novela, né? Você está fazendo uma coisa e outra, que a gente, enquanto está assistindo a novela, está fazendo a comida, está ajeitando alguma coisa. E ele vê, e ele pergunta, ele questiona. Mas enquanto está dentro de casa, tudo bem, né? O duro é lá fora, né? Mas ele fala, mas meu amiguinho falou que pode fazer isso. Ele veio com uma história que ele podia casar com 5 anos, porque o amiguinho falou que o moço da novela casou com 5 anos. Que ele beijou com 5 anos. Então ele falou que ele pode. E o João Guilherme, você não convence ele com qualquer coisa. Você fala, não, isso é enganar? Não. Você tem que falar exatamente o que é, como funciona e por quê e para quê. Por que aqui não é a cegonha que traz a criança? Não, imagina, ele não acredita mais nisso, não. Eu acho que é muito importante para a educação. É muito importante um filho ver a luta que um pai tem para educá-lo, né? E é muito importante também a gente saber dosar para não dar muito, para não dar ou a quem ou além daquilo que a gente realmente pode dar. Eu, por exemplo, tenho uma vida muito dura, trabalho muito, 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 muito. E minhas filhas sempre viram e sempre presenciaram isso. Então isso tem um valor e é um juízo de valor que a gente precisa passar para os nossos filhos. Né? Da importância de trabalhar, por que que a gente trabalha? A gente trabalha inicialmente porque a gente gosta.
Eu gosto muito de trabalhar. Eu sou workaholic mesmo, sempre fui. E, assim, eu preciso trabalhar, né? Porque eu sustento a minha casa, eu sou pai. Eu não sou só mãe, eu sou pai. Então, assim, elas veem o esforço, né? De ter que sair à noite, de ter que sair no domingo, de ter que sair no sábado. É, reunião pra cá, reunião pra lá, e decisão aqui, e decisão ali. Entendeu? É uma demanda muito grande de trabalho, né? Então, isso... É, faz com que eles tenham o pé no chão, né? Porque hoje a criança tem tudo ao seu dispor, tudo, né? Ou via televisão, ou via internet, ou via escola. Então, é, por exemplo, grife, roupa de grife. Não é só questão do sexo, da internet, né? É. São coisas que a gente tem que... Não posso... Isso eu não posso. Nós estamos chegando no final do programa. Eu queria que você falasse o seguinte. É, deu para aprender um monte de coisa que você vai passar deu, quando a Júlia? Deu para aprender. Deu para ficar com aquele friozinho na barriga para falar o que me espera, né? É. E para aprender você muita coisa. Você dorme bem, Nanara? Não sei mais o que é dormir. É, nunca mais, viu, fofa? Nem depois, quando cresce, é pior ainda. Nunca mais, esquece. O que a Erika e a Samara passaram para você... Você tem até 19 anos, que está aqui, tem experiência. Pronto. 5, 12, 19, etc. Você já está assustado, está com frio na barriga? Dá para ir, não? Nossa, não, dá para ir, tem que ir, né? Mas, realmente, a gente já fica pensando, falando, meu Deus, como será que... A Maria Júlia também, eu fico pensando muito, como a Erika falou, a questão da índole, né? Como será que a Maria Júlia, o jeito dela, né? Quem ela é? Né? Como que ela vai pensar também? Tem que respeitar o pensamento dela também, né? Então, mas eu também espero que conversar também, ter diálogo, tudo que seja da melhor forma possível. Mas depois te conto. Como é que vai ser? Obrigado por ter vindo. Obrigada, você. Era muito importante essa sua participação e ver, porque a gente viu você começar lá com o Wilson Antônio, uma história de Ribeirão Preto, uma bandeira de Ribeirão Preto. Certeza. E ver essa mulher, né, tão maravilhosa que você está. Parabéns. Obrigada. E obrigado por estar aqui. Agradeço mesmo o convite. Agradeço ao Canal 20, agradeço ao Kiko, ao programa Holofote, que realmente também faz com que eu mostre o meu trabalho. Eu sempre agradeço. Obrigada por me deixar trabalhar. Então, isso é ótimo. E obrigada por eu poder falar um pouco. Poxa, a gente sempre está falando tanto, né, dos outros, entrevistando os outros. Quando a gente é entrevistado, muito gostoso também, adorei. Esse é o típico caso de que menina virou mulher. Érica, amor. Obrigado. Eu que agradeço. Tá, pela experiência, por tudo. Muito obrigada. Viu? Samara, obrigado, boa sorte na gravidez. Nós vamos acompanhar, já que não tem tia que acompanhe mesmo. É, né? A gente vai acompanhar para que tudo corra bem. Chegamos ao final do nosso programa. Semana que vem a gente vai estar aqui. Nós vamos trazer o presidente da Festa do Peão de Barretos. Vamos falar da Festa do Peão um pouco de antecedência, antes de estar no fervo. E nós vamos trazer um médico de São Paulo, ortomolecular. Vamos falar de medicina ortomolecular, junto com a Joelma Franchini, a nossa amiga Jojo. Muito obrigado e tenham todos uma boa noite. Programa aberto para balanço. Oferecimento Pinguim Grill e Unimed Ribeirão Preto.